Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Pessoal, hoje nós vamos fazer um vídeo do chá de melissa. Esse chá é maravilhoso, vocês vão adorar. Então, antes da gente fazer a receitinha, a gente vai falar os benefícios desse chá maravilhoso, que vale muito a pena você ficar até o final para você descobrir como ele é poderoso. Então, aguenta aí. Pessoal, então vamos falar aí os benefícios do chá de melissa. A Melissa officinalis, também conhecido, né? O pessoal chama aí também de erva cidreira, né? É nativa geralmente da Europa, né? Mas aqui no Brasil é bem usada e também o pessoal planta bastante. É um chá bem consumido aqui no Brasil. Em vários lugares, né, do mundo todo. Ela é fitoterápico, calmante. Ele é um chá medicinal que ajuda a combater Alzheimer, né? Ele ajuda a circulação do sangue, principalmente no cérebro. Ajuda a tratar herpes, melhora a cognição, melhora a memória, hiperteroidismo, alivia o estresse, as insônias, a má digestão, a ansiedade. Ele contém vitamina A, B, polifenóides, ajuda a pele, é diurético também, anti-inflamatório, antigases, né? Ajuda a combater enjoos, náuseas, dores e cólicas. Ele tem ação diurética, viu, pessoal? Ajuda bastante. É muito bom. Ajuda a enxaqueca, dores de cabeça, né? Aumenta a disposição do nosso corpo e a concentração. E sempre tomar com aquele cuidado, ver se ele vai te fazer bem, você toma uma xicrinha, né? E tem pessoas também que fazem um teste, viu, pessoal? Que coloca, esfrega a folhinha. O meu aqui está seco, né? Desidratado. Mas você pode pegar, se você ter a oportunidade do pezinho verde, né? Da planta in natura, você pode pegar uma folhinha e esfregar na pele. Quem tem reação alérgica vai aparecer já uma coceirinha e vai inchar, né? A região que você esfregou. Então é um teste aí que você pode estar fazendo. Você toma um pouco, espera ver como o seu organismo vai reagir. Se você gostar, aí você continua tomando. No máximo, tomar por 2 semanas, né? Não pode exagerar também, porque ele é muito forte também, né? Vocês viram que ele tem várias ações. E ele é maravilhoso e poderoso. Ajuda a nossa imunidade também, tá? Tomar de 2 a 3 vezes ao dia no máximo. E de preferência, se você gostar dele, tomar à noite para você relaxar o teu corpo, a tua mente, né? Vai fazer muito bem, viu? Então, pessoal, partiu aí para fazer essa receita maravilhosa juntinhos. Bora fazer aí, hein? Pessoal, lembrando sempre que quem tem tireoide não deve parar o tratamento, porque foram feitos estudos, tá, pessoal? Que realmente é comprovado que ele ajuda mesmo nessa área aí para quem tem tireoide. Mas é importante você acompanhar, né? Mesmo tomando remédio, você faz o uso do chá. Não pare com a medicação, né? Porque é perigoso. Cada caso, cada corpo tem uma reação. Então a gente deve ter sempre aquele alerta em nós, né? Tomar cuidado, nada em excesso e não fazer loucuras, né? Então, pessoal, eu tenho certeza que esse chá aqui vai te auxiliar muito. É um chá medicinal. Hoje em dia o pessoal tá deixando, né? Estava deixando, porque realmente eu tô vendo, não só eu, como várias pessoas, que tá tendo uma procura muito grande de chás medicinais. Porque nosso organismo está intoxicado de tantos medicamentos, né? Que não são de plantas, assim, é mais sintéticos, né? Não são tão naturais. E quanto menos a gente usar esses materiais sintéticos em nosso corpo,
maior será o nosso benefício, a longevidade, né? Esse chá que ajuda a pele também, viu, pessoal? É maravilhoso, né? Em vários sentidos. É um chazinho simples que hoje a gente vai fazer. Uma xícara de 240 ml de água, você pode ferver, né? Aqui eu sempre digo assim, você pode fazer infusão ou você pode, assim que a água estiver quase fervente, você coloca 2 colheres de sopa das folhas secas ou in natura. Se for in natura, vocês colocam 3 colheres de sopa da folha picada, tá? Porque o seco, desidratado, ele é mais forte do que aquele que está in natura verde, tá? Aí, no caso, então, para uma xícara de água, né, que equivale a 240 ml, se for a planta in natura, que está verde, você vai colocar 3 colheres de sopa dessa planta picada, das folhas. Nesse caso meu aqui, eu vou usar apenas 2 colheres de sopa, porque está desidratado. Tá bom, pessoal? Então, o meu eu vou assim, ó. Como eu disse, você pode fazer infusão. Assim que a água ferver, você coloca e deixa tampado até amornar e você toma. De preferência, não adoçar. Tomar ele puro, tá, pessoal? É, principalmente para quem tem tireoide, tá? Você pode fazer também, assim que a água estiver quase fervente, você coloca então 2 colheres de sopa, no caso meu aqui, porque está desidratado, e pode deixar de 3 a 5 minutinhos e desliga o fogo e tampa, tá bom? Então eu já vou mostrar para vocês eu fazendo aqui, aguenta aí. Ó, pessoal, aqui a água já está fervente, então eu vou colocar as 2 colheres de sopa que eu já separei. Eu vou deixar um pouquinho aqui, né, de 3 a 5 minutinhos e vou tampar aqui e vou deixar fazer a infusão, tá bom? O cheiro é agradável e o gosto, o paladar também. Eu tenho certeza que vocês vão amar, tá? Então, agora eu vou esperar aqui dar os minutinhos, a água já vai ficando mais amarelinha, né? É muito gostoso esse chá, viu, pessoal? E a dica que eu tenho pra vocês é a seguinte... Depois do chá feito, você pode tomar ele também gelado. Você pode, quem gosta de beber, assim, bebidas, gin, você pode fazer o chá e acrescentar gin. Quem gosta de suco de laranja, pode estar também tomando, viu, pessoal, com suco de laranja, o chá. Aí espreme a laranja direto no chá gelado. Ou suco do limão. Então, fica maravilhoso. Eu tenho certeza que vocês vão se apaixonar por esse chá, tá? É muito gostoso, faz muito bem à saúde. Pessoal, como que já mudou a água. Deixa eu dar uma mexidinha aqui. Ó, como que já tá amarelinha, né? Então, aqui, ó, pra mim já está bom. Que eu vou desligar o fogo e deixar ela fazer a infusão, tá? Então, aguenta aí pra gente finalizar esse vídeo maravilhoso, simples e potente, né? Que vai te fazer muito bem e vai trazer muitos benefícios para a sua saúde. E nada melhor do que tomar um chazinho bem gostoso antes de dormir. Vai te fazer muito bem, vai te relaxar e você vai ter aquele sono maravilhoso. Ó, pessoal, chá pronto. Olha a cor dele, que coisa mais linda. E muito gostoso, muito saboroso, tá? Tenho certeza que vocês vão gostar. Faça o uso, pessoal. Nada em exagero, né? A gente tem que ver se o nosso organismo vai se dar bem, né? Com o chá. É, e se você sentir que tá fazendo bem, tome, pessoal. Faz, porque, assim, ele é bem, assim, indicado, realmente. Ele ajuda muito quem tem Alzheimer. Ele atua muito no cérebro. Ele oxigena bastante o cérebro. Porque ele tem uma... Ele ajuda a circulação do sangue chegar até o cérebro, né? Então, pessoal, vale muito a pena você fazer uso dele, tá? Quem tem aí estudantes, né? Ele ajuda bastante a descansar a cabeça, a relaxar realmente. Quem tem espasmos, né? É, então, é muito bom e realmente tem vários estudos sobre a melissa. Espero que esse vídeo aqui traga benefícios para você, né? Como vocês têm pedido sempre pra gente... O chás, a gente fica muito feliz porque tá mudando, como eu comecei a falar ali no começo do vídeo, o pensamento, porque o pessoal já tá procurando mais coisas naturais e isso é muito bom. Deus abençoe você,
Um beijo no teu coração, tá? Fiquem todos com Deus e usem sim, pessoal. Façam uso dos chás para relaxar, para você ficar bem, né? Para te refrescar, porque um chazinho gelado cai muito bem com esse calor. Eu tenho certeza que vai trazer inúmeros benefícios realmente para a sua saúde. Gente, beijo, beijo, beijo. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo com essas belezuras aqui, ó, para vocês. Faz aí, pessoal. Beijos.